Bom dia, meu irmão. Bom dia, meu. Recomenda aí da Cornélia? Da Manuela? Hoje essas galinhas aqui, no pet shop de junho. Tão de pinto. E de junho já tem ganso, tem tudo, junho vem tudo. Aqui. Depois de junho. Tão de passarinho. Olha os ratinhos aqui, gente, ó. Ratinho, criado.